acabei de descobrir o melhor canal que eu já vi nesse YouTube. Um macaquinho fofo entrando na piscina. Alguns momentos atrás eu tava mexendo na internet e acabei encontrando um macaco super famoso, chamado Bombom. Não sei se você já ouviu falar desse macaquinho. Ele é muito conhecido e grava diversos vídeos com seus amigos animais. Bom, eu não conhecia, e se você também não conhece, vai passar a conhecer nesse vídeo de hoje. E olha lá, vai soltar o peixinho. Vai nadar ali na piscina junto com ele. Que fofinho, um macaquinho nadando, gente, com o peixinho, caraca. Eu quero ter um macaco de estimação assim. Que coisa mais fofa, cara. Muito bom. Ah lá, vamos soltar mais uns. Ah, que fofinho, esses são pretos. Olha só que legal. A Golden Fishes. E beleza, olha essa carpa, que linda. Caramba, o macaquinho agora vai ficar feliz. Tem até um cachorro. Ô, louco. Ah, um pato! Que isso, velho? Cada hora aparecendo mais animais? Caraca! Pato, cachorro, peixe, tudo no mesmo lugar. Imagina ter uma banheira assim, ou melhor, uma piscina dessa, pessoal. Que irado! Caramba! Olha, todo mundo comendo junto! Cachorro... Eu não tô acreditando nisso. Cachorro com macaco. Gente, olha que coisa mais fofa isso. Comendo sorvete, cachorro com macaco. Galera, eu nunca tinha visto isso antes. Pra mim, eu acho que eu acabei encontrando um dos canais mais da hora desse YouTube. Eu tava fuçando aqui no meu celular quando de repente apareceu um vídeo de um macaquinho pra mim. Mas não é qualquer macaquinho, não. Um macaquinho diferenciado. Vocês viram aí, entrando até na piscina. E me parece que ele tem um canal aqui no YouTube cheio de vídeos maneiros, pessoal. Um mais diferente que o outro. Olha só que da hora. Esse aqui foi o que eu assisti da piscina. Se a gente vier aqui em populares, o vídeo mais visto tem 170 milhões de visualizações. Não, sério, eu quero muito ver isso. Parece que é um macaco comendo fruta. Olha lá, sonhando. Olha, pessoal, sonhando com o cachorro. Ah, do vídeo anterior da festa na piscina. Sonhando, olha lá, com a roupinha de super-homem, super macaco. Olha, tá apaixonado. Vai aonde, querido? Olha, andar de tratorzinho, carregando frutas. Esse cara tá ligeiro demais. Olha os patos chegando aí. Ah, entendi. Então não é só o canal do macaco, não. É o canal dos animais tudo. Porque, olha, tem cada um diferente. Cachorro, gato daqui a pouco me aparece, macaco, pato. E isso é um cachorro pegando pato, velho. Que canal meio doido, maluco. Olha lá. Agora vai chegar o macaco. O cachorro vai pegar o macaco também. Trouxe fruta pra todo mundo comer. Que bacana. Na beira da piscina ainda por cima. Tirou a roupa e vai entrar. Não acredito. Vai mergulhar? Gostou do vidinho passado? É, delícia! Vai dar um tibum e sair nadando? Aí sim! Olha isso, galera! Macaquinho se refrescando de boa! E ainda vai comer umas frutas no final. Ah lá, o cachorro já tá ali esperando. Eu queria que meus animais fossem assim também, cara! Que isso? O pessoal ali gosta de um refresco, olha aí! Brincando com o pato! Eu vivi pra ver isso, cara, não acredito. Macaquinho brincando com o pato, gente. Eu nunca tinha visto isso antes. Que vídeo incrível. Como é que vocês não me mostraram? Vocês aí são todos ligados em animais. Eu também gosto pra caramba, mas como é que vocês não me mostraram isso antes? Ah lá, era pra nós comerem fruta mesmo, viu? Falei pra vocês. Eu não tava errado não, viu? Que animaizinhos inteligentes, cara. Pô, aqui no canal deles tem diversos vídeos maneiros. Eu vou até me inscrever aqui depois dessa, porque, sério, gostei mesmo, de coração. Deixa eu ver que vídeo aqui poderia me chamar muita atenção. Ou que vocês estão com vontade de assistir, gente. Ou que vocês já viram. Tem um aqui da privada, ó. Mas eu acho que o que tá mais me chamando a atenção mesmo é esse daqui do Kinder Ovo. Quero só ver. Será que o macaquinho come chocolate? Olha lá, o despertador tocando. Vai acordar. Ah, que fofinho. É um neném, né, pessoal? É um filhotinho, eu acho, né, de macaco. Dorme na caminha, olha isso. Fazendo cocô. Como assim, cara? Pegando papel higiênico e tudo. Ah, não. Ah, não. Isso é demais pra mim, gente. Lavando a mão, vai comer de novo a frutinha que ele adorou, né? Ela fez o cagão, vai comer a frutinha agora. Gente, parece um ser humano. Olha lá, ele vendo o Kinder Ovo na TV. Ah, eu quero saber onde é que vai entrar esse chocolate. Eita, gostou do Kinder Ovo, vai buscar. Foi de carro. Ô, louco, de carrinho. Fazer as compras. Que macaquinho mais fofo é esse, gente? Adorei. Olha o tamanho dos Kinder Ovo perto dele. Olha isso, gente. Vai comprar ali. Ai, caraca, que coisa mais fofa. E nas compras, olha isso. Vai colocar no carro. Vê se pode. Não tô acreditando que existe um vídeo desse, cara. Olha, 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 olha. Ah, tem que chamar o cachorrinho, obviamente, né? Chegou, chegou a rapaziada. Já vai convocar os amiguinhos. Cachorrão chegando. Ó, o cachorrão gosta de pegar ele, de bater nele. Já percebi isso. Calma lá, cachorro, pra pegar o Kinder Ovo. Vai com calma aí, né, pô? Olha isso.
Vamos abrir ali pra ver o que que é, gente. A brinquedinho, né? Sempre vem a surpresa do Kinder Ovo. Eles não vão saber montar isso. Ó, o cachorro já quer levar embora a surpresa. Estão botando na boca. Não é pra comer isso não, né? Chocolate, meu filho. Aê, agora sim. Ó o cachorro atacando. Vai, macaco, pega. Nossa, já sujou tudo o nariz. Ô, meu filho. Ô, pega o chocolatinho com a mão que nem a gente faz assim com o dedo. Ê, beleza. Tá se divertindo ali querendo comer um Kinder Ovo, pessoal. Caraca, eu não sabia que macaco comia chocolate não, velho. É lamber o cachorro. Ai, que fofinho. Ah lá, limpando a boquinha. Que coisa mais fofa, galera. Olha. Ah, não, mano, não consigo com um vídeo desse. Pra mim é muita fofura em um único só lugar. Não sei vocês, mas eu fiquei intrigado com esse vídeo do macaquinho que me pegou de surpresa aqui no celular e me chamou muita atenção. Eu falei, vou até fazer um vídeo pra vocês. Como que eu não descobri isso antes? Porque os vídeos são muito bem feitos e super repercutidos, né? Achei mega interessante esse canal de animais. Ó, pelo que eu tava vendo aqui, eles não são de postar muitos vídeos frequentes. Acho que é um ou dois no mês, se eu não me engano. Inclusive até saiu um ontem, ó. Quero assistir esse aqui da biblioteca. Mas já tô inscrito pra não perder os próximos. E vocês também, se inscreve aqui no meu canal. E se vocês gostarem, eu posso trazer mais vídeos como esse estilo aqui. Dessa vez, então, o nosso macaquinho decidiu ser estudante. Olha, navegando pelo YouTube, que nem eu, procurando vídeo de animais. Olha lá, pessoal, olha lá, gatinhos. Ih, recebeu acho que um... Quem será que chegou? Uma encomenda? Olha... Curioso. Ah, outro animal de estimação, um gatinho que ele comprou pela internet. Que fofo, gatinho ao mesmo tempo o macaco se beijando. Vê se pode, cara. E a casinha dele, tudo é pequeno, né? Do tamanho dele. Ah lá os gatinhos chegando. Vai alimentar eles com leite, eu acho, e água. Tô brigando já, lá. Calma, rapaziada. Chegando comida aí, vocês não precisam brigar não com outro fofinho pequenininho, né? Ah lá, chegou a comida, finalmente, é leitinho. Bora, gatinhos. Podem comer aí, ó, à vontade, fica tranquilo. Nossa, ele deve estar faminto, tá botando até a mão dentro, olha lá. Patinha, eita, a barbicha. Tá faminto. Então quer dizer que esse é um macaquinho bonzinho. Assim como eu, até salva animais. Que legal, velho. Que irado. Diferente esse canal. Vou dar uma estudada, aprender um pouco mais. Pelo que eu tava vendo ali também, deve ser difícil produzir esse tipo de vídeo. É difícil, no geral, gravar com os animais. Vocês pensam em gravar aqui no estúdio, com os meus animais e tudo mais? É facinho? Não é nada não, pessoal. Às vezes demora muito tempo pra gente poder fazer um único take, pegar num ângulo bacana, uma bela gravação pra ficar show pra vocês. Por isso que eu sempre peço pra vocês deixarem um like aí embaixo e me apoiar se inscrevendo aí no canal. É o mínimo que vocês podem fazer, porque é de graça tudo isso. E eu me desdobro aqui, me dedico, invisto dinheiro pra trazer o máximo de conteúdo possível pra vocês todos os dias. Então, por favor, me ajuda aí embaixo, tá bom? Olha, espero que vocês tenham gostado desse formato de vídeo, diferente um pouco, mas o que eu queria realmente mostrar é esse macaquinho que pra mim tá sendo assim um fenômeno. Não conhecia, mas passei a conhecer agora. Vou acompanhar muitos vídeos. E se você conhecia, por favor, comenta aí embaixo pra eu poder saber. Se não, tá conhecendo a partir de agora junto comigo. Ó, o nome dele é Macaco Bombom. Tá vendo que tem em todos os vídeos, literalmente, bombom, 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 Macaco Bombom. Esse vai ser o nosso novo camarada. Não conhecia esse criador aqui do YouTube, um macaco, mas agora vou passar a acompanhar. E eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Tamo junto. Não esquece que eu te amo, confio muito em você e tô daqui torcendo muito pelos seus sonhos. Então vai fundo, que eu tô daqui desse outro lado torcendo pra tudo dar certo, tá bom? Valeu, falou e eu fui!